Não quero fazer o papel do contrário. Não, não, não. Sim, sim, faz favor. Vamos finalizar. Vamos finalizar. O que eu queria falar? Vamos finalizar. Eu não acredito. Se o presidente e o coordenador não souberam dessa situação, é porque quando saímos do campo, não estiveram lá no hotel com o grupo. Porque se chegassem no hotel junto com o grupo e soubessem dessa situação, no dia seguinte já iam se precaver e iam resolver esse problema. Porque eu acredito que restaurantes ali abertos, então, poderiam pelo menos comprar alimentação fora e levar para o hotel. Não precisava o grupo sair todo para ele, se alimentar no outro sítio. Um minuto para um minuto para cá. Sim, já quero. Vamos finalizar. Bem, eu não estou preocupado com o tempo da antena, porque, com todo o respeito, é muito triste. Eu nem queria tocar nisso, é muito triste. Nós tivemos problemas em 1981, professor. Vendiam só carne na capa, a comida era feita do lado da loiça, e nós até tínhamos sido proibidos de sair do coisa, e criámos condições. Portanto, não vamos tentar desvirtuar. Tem uma grande falta de respeito com o esforço dos atletas e uma grande falta de respeito com a disponibilidade que o Ministério da Juventude e Desporto tem dado para as pessoas criarem condições. Não há condições para sair e comprar comida, mas há condições para as pessoas poderem sair e irem para outros locais. Primeiro, isto é uma grande falta de respeito e mete a integridade física dos atletas em risco. O que significa dizer que não há liderança do treinador. E esta liderança também não existe na federação. E o próprio presidente contradiz aqui quando diz só pode tomar reconhecimento agora. Mas logo de repente diz que não, não havia hipótese disso, etc, etc. Bem, eu devo dizer também, e recuando rapidamente para terminar o seguinte, o presidente não é ceguinho. Eu não estou a bater, porque acho que foi dirigido a mim, Não estou a bater em ceguinho porquê? Porque nenhum cego é capaz de destruir tudo aquilo que foi feito de bom. Eu sinto-me triste com isso. E tenho essa responsabilidade perante o basquetebol, por tudo que eu fiz. Falando sério, estou muito triste. Por tudo que eu fiz, que eu ganhei, como coletivo, como professor, melhor jogador em várias... Estou a falar de vários jogadores. Conseguiu-se destruir as referências do basquetebol, conseguiu-se destruir aquilo que nós tínhamos definido para o desenvolvimento do basquete, as cargas, quem pode treinar, quem não pode treinar. Consegue-se criar um mal-estar na seleção nacional. Consegue-se fazer com que a seleção nacional não seja uma referência daquilo que tudo tem sido feito no nosso basquetebol. Consegue-se, no estado atual, consegue-se, inclusive, para lançar novamente o Ministério um esforço no momento atual que temos alguns problemas económicos, vai ser muito difícil. E depois tentamos dar algumas voltas. É importante que nós sejamos coerentes e vamos ser honestos. Para terminar, nós na vida namoramos. Temos as nossas namoradas e os namorados. E passado um tempo, nós decidimos que devemos casar. Tem as esposas e os esposos. Infelizmente passado,